Por que você está tão preocupado com a concorrência? O seu colega de trabalho também é seu irmão, com os mesmos direitos que você. Se ele tem méritos ou não, isso é com ele, com a vida, com Deus. Não depende do seu ponto de vista, não depende da sua opinião e nem da sua ação. Haja apenas no sentido de ajudá-lo, sinceramente. Se os seus sentimentos, ainda menos nobres, não permitem que você haja assim, comece a trabalhar por isso, porque você vai precisar desenvolver esses sentimentos para a sua evolução, para a sua própria felicidade. Caso contrário, você só vai se complicar. Em se tratando de relacionamentos interpessoais, as leis são as mesmas. As leis universais, as leis divinas, são as mesmas sempre. Cabe a você o trabalho de descobri-las, entendê-las e aplicá-las na sua vida. Com seu livre-arbítrio, como ser pensante, como ser que sente que você é. Pois você já teve incontáveis encarnações para chegar a esse ponto. Esse ponto é o mais importante e o mais evoluído de toda a sua experiência. Não jogue fora o que você conquistou. É impossível involuir, mas é possível estacionar. É possível se complicar muito mais do que você já se complicou. Descomplique-se a cada um segundo as suas obras. Não se iluda com as aparências, enxergue mais além. Mas para enxergar mais além, você tem que conquistar essa visão com estudo, com a razão, com conhecimento espiritual. Não estamos falando de religião no sentido formal e dogmático, mas de razão, mas de ciência espiritual, de evangelho verdadeiro, de psicologia profunda, que tudo isso venha a ser a mesma coisa. O outro que você prejudica, direta ou indiretamente, consciente ou inconscientemente, no final vai se beneficiar com a sua intromissão. Mas quem será prejudicado será você mesmo. Quando você realmente atingir o mérito para ser admirado, não vai mais dar importância a isso. Ao contrário, vai fugir de qualquer elogio e de qualquer incensamento por percebê-lo pueril e altamente perigoso à sua evolução. A única concorrência sadia é consigo mesmo, na superação de nossas deficiências. A abstenção de tudo, tudo que possa prejudicar o próximo e, portanto, todo o conjunto, toda a humanidade e todo o universo. Chegar ao coração do próximo no trabalho pacífico, ainda que difícil e demorado, para finalmente encontrar-se consigo mesmo dentro dele.